Desespo Impacte. Oi, eu sou a Mônica. Nós estamos agora no final do Desespo Impacte. Foi bênção hoje, tivemos uma palavra realmente vinda de Deus. Tivemos vidas aqui se reconciliando. Eu sei que é isso que Deus quer, como foi falado hoje na palavra. Que os jovens se levantem e façam a diferença, né? Cada um tem algo especial de Deus. E é isso que Deus quer usar nas suas vidas. Então você que pode, você que está no Japão, você que mora em Caria ou em Toyohashi, onde for, venha participar do Desespo Impacte. É bênção. Nós aqui nós dançamos, nós louvamos o Senhor. Nos entregamos a Ele. Vem participar com a gente, amém? Eles pensam, deixe eles pensarem. Eles pensam, deixe eles pensarem. Eles pensam,